A nova atualização do Bloodstrike acaba de chegar. E galera, pra quem acompanhou os vídeos aí do canal, né? Quando chegou o passe de batalha, eu falei que tinha atualizado. Eu cometi um erro, tá? Não teve atualização naquele dia. A atualização, de fato, chegou hoje, na quinta-feira. Então, já comenta aí se você teve alguma melhoria no desempenho, se piorou, o que aconteceu com o seu celular. Mas, enfim, tô aqui com o Patch Notes. Vou dar uma lida nas coisas aqui que eu achar mais interessantes, tá? Começando aqui pela Ema, cara. Eu acho que tinha muita gente esperando esse nerf. Eles enfraqueceram o tempo da cura. Deixa eu ver aqui, ó. O efeito da cura do drone besouro agora é ativada a cada 1.5 segundos, em vez de 1 segundo. Então teve um aumento aí de alguns milissegundos. Não sei se isso aqui vai impactar muito na gameplay. Mas enfim, o tempo de recarga do drone aí de 30 segundos agora é para 40. Isso aqui eu achei interessante, porque o besouro ele recarregava muito rápido, tá? Então 10 segundos a mais eu acho que vai fazer uma diferença interessante aí na gameplay. E, enfim, teve agora também o ajuste da habilidade do zero, que eles diminuíram o tempo da recarga. Depois eu vou dar uma olhada nisso. E cara, uma coisa que me chamou a atenção aqui foi esse buff que eles deram na Imp, cara, que foi um buff bem significativo. De 23 vai para 29 o dano na cabeça, cara. É muita coisa, mano. É um aumento muito grande de dano, né? Eles também aumentaram o dano no torso, né? Que é no peito ali, abdômen, membros, braços, enfim. De 19 para 22. É um dano bem competitivo, tá? Porque, se eu não me engano, a MP5, que é uma SMG que muita gente usa, ela deve dar em torno de 23... 22 de dano, muito parecido com isso aqui. Só que o que realmente tá chamando a atenção é esse dano na cabeça, cara. Foi um aumento muito grande. Vai ter também o evento, tá, galera? Que eu vou comentar com vocês. Vou mostrar pra vocês também como que vai ser o evento. Tem algumas otimizações aqui. Opa, já vi alguma coisa que me chamou muita atenção aqui, ó. Otimizado o áudio tanto pra aliados quanto pra inimigos. Será que finalmente eles vão arrumar o áudio? Que, né, se você joga Bloodstrike, você sabe que o áudio dos caras não aparece, mano. Se o cara te rush e ele tá do seu lado, o áudio não funciona. Não sei se isso aqui vai realmente resolver o problema do áudio, que é muito importante em um jogo de tiro. Mas enfim, tô aqui no menu do jogo, tá? Mas antes de mostrar pra vocês o evento, né, e as recompensas que vão ter nele, vou tá mostrando as configurações que chegaram no Bloodstrike. Tá? Configurações simples, mas bastante interessante. Eu acredito que vai ter algumas pessoas que vão se interessar em querer usar. Começando aqui pelo básico, vocês podem ver que ali embaixo tem uma nova configuração chamada transparência de botão. Pelo que eu vi aqui, o botão, né, que vai ficar mais aparente assim, essa configuração, vai ser o minimapa, tá? Quando você mirar, você vai perceber que o minimapa ele vai ficar bem mais transparente. Essa configuração aqui ela é muito boa para galera que de repente joga com 4 ou 3 dedos e coloca o minimapa nessa região da tela aqui, ó. Deixa eu mostrar na handicam, fica mais ou menos aqui assim, ó. Às vezes, quando você mira, você não consegue enxergar muito por conta do minimapa ficar no meio da tela. E com essa configuração ativada, né, você vai mirar e vai aumentar a transparência, não vai atrapalhar o seu campo de visão. Então é uma configuração que eu achei interessante. Eu não lembro de outro jogo ter esse tipo de configuração, então foi um ponto positivo aí por parte dessa atualização. E aqui nos gráficos também tem um novo campo de visão, que não é necessariamente um campo de visão, mas é relacionado quando você mira, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui na sala de treino como que funciona esse FOV aqui. Bom, galera, já estou aqui na sala de treino. E é o seguinte, o FOV padrão da mira que já estava no Bloodstrike é esse aqui, ó. É o associado, tá? O associado, ele é o FOV que já existia normal. E é o seguinte, se você joga com 90 de FOV, você não vai perceber a mudança, tá? Só que quando a gente coloca um FOV mais baixo... Calma aí, primeiramente, né? Vou mostrar como que é o independente. Você vai ver que não vai mudar... Tipo, praticamente nada, né? Eu acho que ninguém vai perceber a mudança de fato. Mas olha o que acontece quando a gente coloca o FOV baixo. Ó, vou colocar aqui no 60 e vou deixar no associado, que era o padrão.
Ó, prestem atenção. Eu tô mirando e tá dando um zoom, né? Você percebe que o boneco que tá na minha esquerda, ele tá ficando muito mais próximo de mim, né? Agora eu vou colocar a nova configuração de FOV que chegou aqui no Bloodstrike, que é o independente. Ó, ativei. Você vê que o boneco que tá na minha esquerda, ele não aproxima? Então, essa aqui é uma nova configuração que chegou, que é o FOV de mira. Só que você só vai realmente notar a diferença se você joga com FOV baixo. Bom, voltei aqui pro menu. Agora eu vou falar para vocês sobre o evento, né? Que é um evento que eles estão chamando de caçada ao pagamento, né? Vamos lá. Primeiramente, você clica aqui no evento, né? Do lado esquerdo, para você. Se você quiser ver as informações aí por conta própria. E é o seguinte: aqui no início, ele já te dá 100 golds, tá? Só que tem um detalhe. Esses golds aqui, você só pode usar ele até dia 31 de agosto, tá? Se passar a data do dia 31, eu acredito que esses golds aqui não vão ser mais válidos, tá? Então, vocês têm que gastar o gold. Não adianta ficar guardando e você vai perder tudo. E, bom, vocês podem ver que tem umas recompensas muito interessantes aqui, né? E você já viu ali do lado que tem um celular, cara. Realmente, e eu não tô zoando, eles vão dar um celular. E para você ver os eventos, para você ver os desafios, né, que você tem que fazer, você vai clicar aqui, ó, em ganhar dinheiro. E aqui vai ter as missões diárias que você precisa completar para você ganhar pontos, né? Não ganhar pontos, mas você vai ganhar muito dinheiro sem precisar entrar na partida e ficar recolhendo baú, né, que vai ser bem mais trabalhoso. Então, você fazendo as missões diárias, você consegue otimizar o seu tempo. Vocês podem ver que tem ali, ó, login, fique online por 15 minutos, conclua uma partida de Battle Royale. Missões bem simples. E as recompensas que tem aqui, ó, tem mais golds ali no 470 mil. Tem esses cofres que ele é como se fosse um cartão para você ativar a roleta aqui das premiações, né? Mas enfim, vou dar mais uma adiantada aqui, ó, mais golds. Tem bastante golds, cara. No total vai ser 10 mil golds, tá? Vamos lá, deixa eu adiantar um pouquinho aqui. É, enfim, acho que é isso, né? É, o total aqui são 42 dias e você tem que recolher esses caixotes aqui, ó. Nessa aba de desafios, que é o que vai te dar acesso à roleta das recompensas, né? E é o seguinte, você vai ter essa imp lendária que é muito foda. Lendária não, perdão, isso aqui é ultra. É um rank acima do lendário, digamos assim. E, mano, essa skin tá muito foda. Eu, particularmente, não esperava uma skin tão da hora assim. Eu imaginava que eles iriam colocar alguma recompensa bem meia-boca, né? Porque quem joga jogo mobile sabe que as recompensas que são gratuitas nunca são muito chamativas, digamos assim. E essa skin eu gostei demais, cara. Se você conseguir pegar essa skin, cara, tu tá feito, mano. Vale muito a pena. E tem a probabilidade dos prêmios aqui. Vamos dar uma olhada. Cara, só que vai ser difícil, tá? Vai ser difícil, galera. Ó, a probabilidade do raro, que é a mais alta, né? Que é os ícones que são azuis. Você tem 88% de chance de ganhar. As skins com ícones roxos, né? Que é, por exemplo, tem essa animação aqui, esse emoji. Você tem a probabilidade de 4%, tá? E dos itens lendários, que é, por exemplo, essa sniper. Nossa, pai. Que isso? Olha essa camuflagem, mano. Essa camuflagem tá o molho, tá? Enfim, você tem 7% de chance de ganhar essa camuflagem aqui da M700, né? Que é uma skin lendária. Lembrando, né? É só vocês olhar ali embaixo, ó, do nome da arma. Tem tipo uma cor, né? Dourada, vermelha, enfim. E você olha aqui, vai ter as probabilidades. E, cara, para você pegar essa imp, você tem 1% de chance, tá? Então é algo difícil, mano. Não vai ser tão fácil de você adquirir. Ó, galera, tô abrindo aqui um baú com vocês. Vamos ver o que que eu vou ganhar? Beleza. Corte seco, assim, rapidão. Não ganhei nada. Isso aqui, pelo jeito, galera, vai ser difícil, viu? Eu espero que, se você completar todas as recompensas que tem desses caixotes, você consiga conseguir a imp, né? Mas como é 1% de probabilidade, cara, não sei se todo mundo vai conseguir pegar. E bom, galera, também vai ter a recompensa que vocês já devem ter percebido ali, né? Que tá aparecendo um smartphone, cara. Eu vou dar uma olhada aqui, vou deixar aí na tela, quantos smartphones vão ser sorteados. E eu não sei que celular é esse aqui, tá? Se alguém souber qual que é. Mas aparentemente é um celular Android. É, deve ser um celular aí top do top. E, caras, eu não sei se essa quantidade de celulares que vocês estão vendo aí na tela é disponível para a região do Brasil.
ou se já está englobado o mundo inteiro, né? Se vai ser para todo mundo essa quantidade de celulares que vai estar disponível. Galera, aqui no cronograma tá dizendo que o evento do smartphone ainda não está disponível, né? Então a gente só vai saber realmente como vai funcionar essas regras no dia 20, que vai ser daqui a 2 dias. E no dia 25 vai ter o modo saque, né? Que vai ser o novo modo aqui no Blaze Strike, bem semelhante àquele modo que tem lá no Call of Duty. E para quem não conhece, né? Basicamente você vai juntar o máximo de dinheiro que você conseguir na partida. E quem tiver mais vai ganhar. Simples assim. Só que tem um detalhe, você consegue ficar se revivendo infinitamente, né? Então para quem gosta de treinar gameplay, esse aqui vai ser um modo bem interessante. E também para a galera que inicia, né? Acredito que ele vai ajudar você a completar o evento aí do dinheiro. Porque já que o modo vai ser relacionado a dinheiro, eu acredito que você vai conseguir com muito mais facilidade. Tava me esquecendo, mas também vai ter uma nova finalização aí disponível em 8 dias, tá? Totalmente grátis. É, vamos dar uma olhada. Ó, achei interessante, hein? É uma animação simples, mas tô curioso pra ver como que vai ser essa execução ao vivo, né? Vendo de perto. O que vocês acharam? Comenta aí. Aqui na aba do evento também, quando você vai ali no Junte-se para o Pagamento, tem um desafio aqui para você ganhar uma skin lendária da AK-47. E pelo que eu entendi aqui, é igual aqueles eventos, né, que tem em outros jogos mobile, que basicamente você vai convidar algum amigo. E quando você atingir o número aqui de convites, você vai conseguir pegar um emote, que é um truque de chapéu. Um emote parece bem legal. E também a skin da AK-47, que também é uma skin muito foda, cara. Então, pra quem tiver paciência aí de ficar mandando convite, cara, eu acho que vale a pena você pegar essa skin da AK-47. Mas enfim, tem outra novidade também que chegou aqui no nick, que vocês vão vir aqui, né? Vocês vão em informações pessoais. Tem como você colocar uma descrição, coisa bem simples. Tem como você também colocar cards ali no fundo, né? Interessante, gostei dessa mudança também. E agora tem as mudanças que chegaram no mapa, tá? Que eu realmente não esperava que seria mudanças tão significativas, tá? Eu achava que eles iriam colocar alguma coisa, sei lá, pintar a parede. E não, cara, eles colocaram realmente alguns móveis, alguns acessórios, alguns covers no mapa que eu acho que vai ser uma mudança bem positiva para ajudar na vida útil do jogo. Bom, galera, já estou aqui no aquecimento e vocês já podem ver que o filtro do jogo já está um pouquinho diferente, né? Não sei se vocês vão reparar isso com muita clareza. E eu não estou utilizando nenhum tipo de filtro aqui na edição, tá? Vocês estão vendo aí a gameplay nua e crua. E eu também estou usando o filtro padrão do jogo, né? E, cara, você já pode ver que é uma mudança simples, né? Essa questão do filtro. Mas, cara, qualquer mudança no Blaze Strike eu já vejo com um ponto extremamente positivo. Porque é um jogo que ele demora muito para receber conteúdo, né? E pode ser que isso se deva ao fato da proposta do jogo ser leve, né? Se o jogo quer ser leve, não tem como eles adicionar conteúdo de forma massiva toda semana, senão o jogo vai ficar pesado. E ó, vocês podem ver que tá meio cinza. Fala a verdade se isso aqui não tá passando uma vibe de Warzone 1. Eu tô aqui na casual, mano, mas a casual do Blood Strike tem player pra cacete, mano. Eu vou tentar ficar vivo aqui pra mostrar pra vocês as mudanças que teve. Tem uma área muito grande aqui na prisão que foi refeita. Eles adicionaram... Ai, pega. Deixa eu finalizar. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu pegar essa Scar. Moleque, olha isso. É muito player que tem na casual, cara. É engraçado que na casual tem mais player do que na patente platina, mano. Eu não tô zoando. Mas enfim, olha essa mudança que eles fizeram aqui no mapa, cara. Eu particularmente achei muito bom. Quando eu vi a... Caraca, mano. Não dá nem pra conversar, velho, na casual. Calma aí, galera. Deixa eu... Caraca, viado. Os caras não param. Mas, enfim, quando eu vi essas mudanças, eu não imaginava que seriam tão relevantes assim, né? Eu achava que eles iriam pintar a parede e não fazer esse design todo ali dentro da prisão. Eu espero que isso aqui seja de forma definitiva, tá? Porque o Blood Strike, ele tem mania de colocar as paradas temporárias. Por exemplo, quando chegou aquela loja portátil e aquele balão.
Mano, foi uma mudança muito boa que eles colocaram no jogo e depois eles removeram, né? Chegaram a colocar o balão lá no outro mapa, né? Do Vale do Deserto. Só que, mano, a maioria da galera não joga aquele mapa, tá entendendo? Mas enfim, vou mostrar para vocês aqui como que está o design. Eles colocaram essas grades aqui. Ficou muito boa. Deixa eu dar uma olhada. Tem uma mudança também muito interessante no prédio vizinho aqui do lado que eu vou mostrar para vocês agora. Olha, eles mudaram a cor da van. Tá parecendo como fala? Aqueles carros fortes. Mas enfim, vou dar uma entrada aqui. Olha aqui, ó. Mano, ficou muito foda. E galera, comenta aí, né, se essas mudanças estão afetando o desempenho do celular de vocês. Porque tinha uma galera reclamando, né, que tava dropando FPS. E com essas mudanças aqui, eu não sei, né, se de repente ficou pior ou se eles melhoraram o jogo. E olha esse design que eles colocaram aqui, mano. Esse design aqui tava precisando nessa área. Essa área aqui era toda aberta, mano. Não tinha cover. Então, o que acontecia? Subia a cara daquele lado ali, ó, daquela janela. Você corria e você ficava meio que vulnerável. E aqui, ó, você pode pegar um red glitchzinho, tá ligado? Fazer uma. Mano, dá pra você fazer muita jogada com isso aqui agora. Se você usar bem a movimentação, você vai utilizar muito a seu favor esses covers. E se eu não me engano, também teve uma mudança nessa build aqui, ó. Eu não vou mostrar todas as áreas do mapa, tá, galera? Porque tem lugares que a galera nem cai. Mas enfim, aqui eu acho que eles mudaram mais ou menos só a pintura da parede. É, não percebi mudanças muito significativas aqui. Eu acho que o foco principal realmente foi. Ah, não, não, eles colocaram sim, ó. Isso aqui não tinha. Ah, aqui também, galera. Essa parte do mapa precisava desses cover aqui. Quando você subia essa escada, mano, você ficava muito vulnerável. Até você chegar ali, ó, você já tomava muita bala. O que que você pode fazer aqui, ó? Você sobe a escada, você já dá um slide, se agacha aqui, ó, vem no red glitch. Não sei se vocês vão reparar, né, ou se vocês já conhecem o que que é um red glitch, mas é basicamente você ficar atrás de um cover agachado. Por mais que pareça que você está com o peito aberto aqui, na visão do seu inimigo, você só vai estar mostrando a sua cabeça, né, lá ele. Então, essas mudanças aqui nessa build eu achei muito boa, cara. Essa área também precisava bastante. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse quartinho. Ó, nesse quartinho também, ó, eles colocaram um cover. Você pode fazer isso aqui, ó. O cara vem rushando, ó. Você dá ali. Deixa eu ver se tem. Acho que aqui, né, no outro quarto vai se permanecer a mesma coisa, né? Eles mudaram a cor do dinheiro também. Parecia que tava mais saturado. Mas enfim, deixa eu dar uma olhada aqui em cima. Dirige-se ao alvo. Aqui em cima permaneceu a mesma coisa. Deixa eu olhar naquela build ali, que também cai bastante gente. Eu vou focar aqui nas áreas que a galera cai, né? Bom, aqui aparentemente não teve nenhuma mudança muito significativa. Deixa eu dar uma olhada aqui nessa outra build. Ó, aqui tá diferente. Cara, pior que eu. Cara, eu não consigo. Ah, lembrei, lembrei. Aqui era um quartinho quadrado. Só que parece que ele tá um pouquinho maior, não sei. Opa, tem uma. Ah, olha aqui, tem uma área ali em cima. Deixa eu ver essa área aqui que eu não lembro. Eu acho que ali era fechado, mano. Eu tenho quase certeza que aquela área ali era fechada. Deixa eu ver como que é. Ó, eles abriram aqui, né? Se eu não me engano, não tinha como você ver essa área aqui de baixo. Tava tipo uma. Como eu posso dizer? Uma parede aqui, um teto, né? Tampando. Cara, ficou bom essa área aqui, tá? Deixa eu ver se teve alguma mudança nessa casa. Acho que nas casas mudou pouquíssima coisa, né? Deixa eu dar uma olhada aqui mais pra frente. Ó, eles refizeram. Nossa, essa área aqui tá boa de jogar, hein? Tem bastante cover. Pra galera que gosta de jogar solo squad, duo squad, vai te dar muita liberdade agora pra você se movimentar pelo mapa, né? E tentar diminuir a sua probabilidade de tomar tiro de várias formas. Sem se proteger nem nada. Bom, aqui permaneceu a mesma coisa. Cai bastante gente nessa área do mapa também. Então vou dar uma olhada aqui. Ó, essa área aqui parece que também tá diferente. O pior é que eu sou muito ruim de memória, galera. Mas eu realmente acho que. Ah, você não tá aqui não, né? Caraca, vou morrer. Arremessando granada top. Pô, os caras da casual é chatão, mané. Os caras não deixam você fazer vídeo.
Deixa eu dar uma olhada, ó. Eles colocaram isso aqui. Pô, essa área aqui, acho que não tem nenhuma mudança. Deixa eu dar uma olhada nessa torre. Que sempre tem uns abençoados que fica aqui em cima. É, aparentemente nada aqui. Deixa eu dar uma olhada nessa outra build. Essa build aqui também nada. É, parece que nada aqui. Olha essa mudança aqui no meio. Deixa eu dar uma olhada mais pra frente. É, aqui também nada. Deixa eu olhar aqui o subterrâneo. É, eu acho que nessa área aqui eles não devem ter mexido, né? Eu acho que eles se concentraram mais ali no meio. O que é o que faz total sentido, né? Porque no meio ali do mapa é onde a maioria das pessoas caem. Então faz muito mais sentido eles refazer aquela área ali. É, gostei, galera. O que vocês acharam dessas mudanças? É, e não se esqueçam, né, de comentar, né, como que tá o desempenho aí pra vocês, se essas mudanças afetaram o FPS da galera. E, mano, sempre que tem mudança, assim, em mapa de jogo mobile, sempre gera aquela dúvida, né? Ah, e o FOV de mira lá no botão transparente, né? Ó, vocês podem ver que quando eu miro, o modo, o esquadrão, né, e o minimapa aqui do lado direito, né, que vocês podem ver que ele dá uma diminuída. Só a vida do meu personagem que não diminui a transparência, né? Mas é isso. Acho que essas aqui foram as principais mudanças aqui do mapa novo do Bloodstrike. Então,